A lua subia lenta sobre o deserto, redonda e silenciosa, como um olho que tudo via. Os tambores começaram antes mesmo que Helena chegasse ao círculo de pedras. Cada batida era um lembrete. Ela era apenas uma estrangeira prestes a se tornar parte da areia. O vento soprava do norte, trazendo o cheiro de fumaça e de folhas queimadas. Os guerreiros estavam dispostos em círculo, seus rostos pintados de vermelho e preto, o corpo coberto por símbolos que pareciam pulsar à luz do fogo. No centro, uma fogueira alta crepitava, lançando fagulhas que dançavam como almas inquietas. Helena foi empurrada até o meio do altar. Caiu de joelhos, o vestido rasgado, o coração em chamas. Tentou entender o que diziam, mas as palavras ecoavam como trovões indecifráveis. Ainda assim, percebeu que havia uma cadência, uma dor compartilhada. Não era ódio o que ouvia, mas algo mais antigo, respeito pelo medo. Então, ele apareceu, Corran, o guerreiro que a escolheu, ou talvez aquele que foi escolhido por ela sem saber. O corpo forte coberto por cinza e tinta tribal, os olhos escuros como poços de tempestade. Helena ergueu o rosto e o olhou. Não com súplica, mas com a dignidade de quem aceita o próprio fim. Ele, porém, hesitou. Por um instante, a chama da fogueira se refletiu em seus olhos, e ela viu algo impossível: piedade. Corran deu um passo à frente e tocou o chão com a lança, como se pedisse permissão aos deuses. Os anciãos observaram em silêncio. A cerimônia exigia sacrifício, não compaixão. Um canto começou grave e ancestral. As vozes se misturaram ao som do vento, que agora rugia entre as pedras. Helena fechou os olhos. Em sua mente, a lembrança da mãe, penteando seus cabelos e dizendo que toda mulher nasce duas vezes, uma quando vem ao mundo e outra quando enfrenta a própria morte. Ela esperou o golpe, mas ele não veio. Corran, tomado por algo que nem ele compreendia, soltou a lança. O ferro caiu na areia com um som seco, quase humano. Os guerreiros pararam o canto. O silêncio pesou. O Apache se aproximou dela e, sob o olhar perplexo dos anciãos, ajoelhou-se. Ajoelhou-se diante da mulher que deveria morrer. Tocou o chão com a testa e murmurou palavras antigas. O espírito da chuva não quer o sangue dela, quer o amor dela. A tradução não chegou até Helena, mas o gesto falou por si. O guerreiro ergueu o rosto e o fogo revelou lágrimas descendo por sua pele. Ela o olhou sem entender porquê, mas sentiu que naquele instante sua vida já não lhe pertencia mais, nem aos deuses, nem aos homens. Um trovão ecoou ao longe. As nuvens começaram a se mover, lentas e carregadas. Os Apaches se entreolharam, confusos, e os anciãos sussurraram orações que não ousavam repetir. Então, a primeira gota de chuva caiu sobre o rosto dela, sobre o dele. E quando o deserto respirou de novo, quando o pó virou lama e o céu se rasgou em relâmpagos, Corran a levantou nos braços e a levou para fora do círculo sagrado. Ninguém o impediu. Ninguém ousou tocar o guerreiro que havia feito chover. Enquanto caminhavam sob a tempestade, Helena sentiu o corpo estremecer. Não de medo, mas de algo que há muito tempo não conhecia: esperança. E naquele instante, entre a água e o fogo, ela entendeu. Às vezes, o sacrifício que os deuses pedem não é de sangue, mas de coração. Helena acordou envolta por um cheiro de terra molhada e fumaça. A chuva ainda caía fina sobre o teto de palha, formando pequenas trilhas de água que corriam pelas laterais da cabana. Por um instante, ela acreditou estar viva por engano. Um erro dos deuses. Uma fenda entre a vida e a morte. Seu corpo doía, mas o som da chuva a embalava como um sussurro antigo. Tentou se sentar, mas as pernas fraquejaram. Ao redor, o interior da tenda Apache era simples, feito de peles e ossos polidos, iluminado por uma chama trêmula que dançava em um pote de barro. O som distante de vozes femininas vinha do lado de fora.
Uma melodia baixa, quase um lamento. Quando o pano da entrada se moveu, ela instintivamente recuou. Era Corran. A luz da fogueira revelou seu rosto molhado pela chuva e o colar de dentes de lobo pendendo sobre o peito. Ele se ajoelhou diante dela, não como antes, diante dos deuses, mas agora com a ternura de quem oferece paz. Trazia nas mãos uma tigela com água e folhas esmagadas. Estendeu-a para ela, mas Helena hesitou. O guerreiro então levou o dedo à própria boca e provou o líquido diante dela, como se dissesse: não há veneno aqui. Ela bebeu, o gosto amargo se espalhou pela língua e o calor devolveu um pouco de vida ao corpo cansado. Silêncio. Apenas o som da chuva batendo nas peles do abrigo. Por que me deixou viver? Ela murmurou em espanhol, sabendo que ele talvez não entenderia. Mas Corran a observava como quem compreende com os olhos o que as línguas não dizem. Tocou o próprio peito e depois o dela, e então apontou para o céu. Vida, parecia dizer, e depois destino. Helena sentiu o coração bater mais rápido. Ele não falava a língua dela, mas falava de um modo que o corpo entendia, no ritmo dos gestos, na respiração que se tornava uma só. Do lado de fora, o som dos passos aumentava. O povo Apache começava a se reunir ao redor da cabana. Havia murmúrios, gritos contidos, o som de lanças sendo erguidas. Corran se levantou e saiu, e Helena o seguiu com os olhos até perder sua sombra sob a chuva. Ela ouviu os anciãos discutirem. A voz do mais velho, rouca e firme, dizia que um homem não pode desafiar os deuses por uma estrangeira. Mas outro respondeu: e quem pode negar a chuva? A água caía mais forte agora, batendo no solo como tambores de guerra. Helena percebeu que o milagre que havia salvado sua vida também podia ser sua maldição. Horas depois, ele voltou. Os olhos dele traziam a mesma tempestade que rugia lá fora. Entrou em silêncio, largou a lança no chão e sentou-se diante dela. Aproximou-se com cuidado e, com um gesto simples, quase reverente, segurou o pulso dela, removendo as cordas que ainda marcavam sua pele. Aquelas mãos, que antes empunhavam armas, agora tremiam. Helena não fugiu. O toque dele era quente, humano, e por um instante o mundo inteiro pareceu se reduzir àquele breve contato. Meu nome é Helena, sussurrou. Ele repetiu com esforço, como quem saboreia um segredo. Helena! Ela sorriu, e aquele sorriso rompeu mais muros do que qualquer guerra. Corran pegou um punhado de terra molhada e a espalhou sobre o chão, desenhando símbolos com o dedo. Indicou uma linha curva, rio e uma figura de mulher. Depois um círculo, um raio e um pássaro. Apontou para o pássaro e depois para ela. Helena entendeu. Ele a comparava a algo sagrado, um sinal de que o céu ouvira. Do lado de fora, crianças corriam sob a chuva, rindo, e as mulheres recolhiam vasos transbordando de água. O deserto, pela primeira vez em meses, cheirava a vida. Mas o milagre tinha um preço. Enquanto o povo celebrava, os homens do vilarejo, o mesmo que a entregara, se reuniam em fúria. O pai de Helena, tomado pela vergonha e pelo medo, gritava que sua filha havia sido corrompida pelo demônio dos índios. E nas sombras, planejava um resgate que seria, na verdade, uma invasão. Longe dali, dentro da tenda, Corran observava Helena dormir. A chama do fogo refletia sobre seu rosto, e ele se perguntou se o amor podia ser uma forma de desobediência sagrada. Ajoelhou-se ao lado dela e tocou a terra úmida, agradecendo em silêncio aos espíritos. Quando o vento soprou, trazendo o cheiro das montanhas, ele fechou os olhos e soube que a paz que havia encontrado seria breve, porque o amor, no deserto, é como a chuva, vem como bênção, mas sempre deixa lama. O sol voltou ao deserto, mas agora sua luz parecia menos cruel. A chuva havia deixado marcas. Rios pequenos cortando a areia, flores tímidas surgindo entre as pedras e o cheiro doce da terra viva. Helena caminhava entre as tendas, vestida com roupas simples que as mulheres apaches costuraram para ela. O tecido era rude, mas carregava algo que os vestidos de sua antiga vida nunca tiveram: liberdade.
As crianças corriam atrás dela, rindo, oferecendo pequenos presentes, penas, sementes, conchas. Em poucos dias, ela havia conquistado o coração do povo, mas os olhos dos anciãos ainda a seguiam com cautela. Eles viam nela não apenas uma mulher, mas um presságio, a estrangeira que fizera chover. Corran a observava de longe, sempre em silêncio. Era como se temesse profanar algo sagrado se falasse demais. Mas à noite, quando o fogo baixava e o deserto se tornava azul, ele se aproximava e ficava ao lado dela, olhando o céu. Helena falava, mesmo sabendo que ele não entenderia. Falava de sua infância, da casa com varanda de madeira, da mãe que cantava enquanto costurava. E ele apenas ouvia, como quem guarda cada palavra no coração. Certa vez ela perguntou em voz baixa: "Você acredita em destino?" Corran a olhou, pensativo. Tocou o chão, depois o próprio peito, e respondeu com o gesto que ela já aprendera a decifrar. "Tudo o que respira tem um caminho." Ela sorriu, mas não sabia que naquele mesmo instante, em algum ponto do horizonte, o destino cavalgava em sua direção. 3 dias depois, o silêncio do deserto foi quebrado pelo som distante de cavalos. Os apaches se ergueram de súbito. Um dos jovens guerreiros correu até Corran ofegante. Homens brancos, armados. Corran franziu o senho. Sabia o que aquilo significava. Sabia que o deserto não perdoava quem desafiava os deuses, e agora os deuses vinham cobrar o preço da chuva. Helena sentiu o ar pesar, antes mesmo de ver as silhuetas. Cavalos avançando pela planície, lanças improvisadas, bandeiras rasgadas. À frente, um homem de barba grisalha, o olhar duro e o coração cego. Era Dom Miguel Vargas, seu pai. O vilarejo inteiro o havia seguido. Ele gritava palavras que o vento levava, jurando resgatar a filha que fora profanada. Mas no fundo, Helena sabia. Não era resgate, era vingança. O homem que a entregara por medo agora buscava o sangue para lavar sua própria vergonha. Corran ordenou que ninguém atacasse, queria evitar a guerra, mas os anciãos sabiam que o ódio dos brancos não reconhecia tréguas. Helena correu até ele aflita. "Eles vão te matar, vão matar todos vocês. Meu pai é um homem de ferro." Corran segurou o rosto dela entre as mãos. "Se o ferro vem, o trovão responde." O olhar dele tinha a calma de quem entende que o destino não se detém. Mas havia algo novo, medo. Não do inimigo, medo de perdê-la. Ao entardecer, a poeira ergueu-se como uma muralha dourada. Os homens do vilarejo avançaram com tochas e armas rudimentares. As mulheres apaches recolheram as crianças, enquanto os guerreiros formavam um círculo em volta do acampamento. No centro, Corran ficou ao lado de Helena, erguendo o rosto para o horizonte. E então, o reencontro aconteceu. Dom Miguel desmontou do cavalo, o olhar em brasa. "Helena!" gritou. "Eles te enfeitiçaram, filha. Venha comigo." Ela deu um passo à frente, o coração dividido entre o sangue e o amor. "Pai, eles me salvaram." O deserto voltou a viver. Eu vi a chuva cair, mas ele não ouviu. Para ele tudo era pecado. O pai que antes sacrificara a filha, agora desejava sacrificá-la de novo, em nome da honra. "Esse selvagem te tocou?" perguntou, a voz ferindo mais que qualquer aço. Helena não respondeu. O silêncio foi suficiente. Dom Miguel sacou o revólver. Corran não se moveu. Apenas fitou o homem com a serenidade de quem já viu a morte antes. "Você não entende", gritou Helena, tentando alcançá-lo. "Ele me salvou, pai. Ele me deu a vida." Mas o tiro veio antes que as palavras terminassem. O som cortou o ar como um trovão antecipado. Helena gritou, mas quando abriu os olhos, viu que Corran ainda estava de pé. A bala havia atingido seu ombro, e mesmo assim, ele não recuou. O deserto inteiro pareceu parar para assistir. As nuvens se fecharam sobre o céu, o vento soprou mais forte, e um relâmpago iluminou o rosto ensanguentado do guerreiro. Ele se aproximou lentamente de Dom Miguel. O velho tentou recarregar a arma, mas as mãos tremiam. Corran apenas ergueu o braço ferido e deixou o sangue pingar na areia.
Você tirou o sol do coração da sua filha, disse em voz baixa em sua língua. Helena, mesmo sem entender, sentiu o peso das palavras. Dom Miguel caiu de joelhos, vencido pelo próprio medo. O revólver escapou de suas mãos e se perdeu na lama. Helena correu até Corran, chorando, e pressionou o ferimento. E por quê? Por que não revidou? Ele olhou para ela, os lábios tremendo, e respondeu com esforço. Porque a vingança seca o amor, e eu só quero que chova outra vez. Ela o abraçou com força, o rosto colado ao peito dele, enquanto a tempestade voltava a rugir. O pai de Helena foi levado pelos homens do vilarejo, humilhado, silencioso, derrotado pelo milagre que não podia compreender. E quando a chuva finalmente cessou, o deserto inteiro parecia chorar por eles. Naquela noite, Corran adormeceu febril, o ombro enfaixado com ervas. Helena ficou ao lado dele, em silêncio. Do lado de fora, os tambores soavam de novo, não de guerra, mas de prece. Ela olhou para o céu e fez uma promessa. Se o amor é castigo, então que seja eterno. E quando o vento soprou de novo, trazendo o cheiro da terra molhada, ela entendeu que a guerra entre o dever e o coração acabara de começar. A madrugada se derramava lenta sobre o deserto, tingindo o horizonte de azul e ouro. A tempestade havia cessado, mas o ar ainda cheirava a relâmpago, como se o céu guardasse dentro dele o eco do amor e da dor daquela noite. Helena permanecia ao lado de Corran, deitada sobre peles e cobertores, vigiando cada respiração dele. O ferimento no ombro havia inchado, e a febre queimava-lhe a pele. As mulheres mais velhas do acampamento traziam ervas e cantos, movendo-se em silêncio, como sombras de um tempo antigo. Ela molhava um pano na água fria e o passava sobre o peito dele, enquanto sussurrava orações em espanhol que ninguém ali compreendia. Não morra, por favor, dizia entre lágrimas. Você fez a chuva voltar, não pode ir agora. Corran abriu os olhos, turvos, e esboçou um sorriso fraco. Levantou uma das mãos e tocou o rosto dela. Chuva, murmurou com a voz rouca. Você é a chuva. Helena levou a mão dele aos lábios e chorou, mas dessa vez sem dor. Era um choro manso, cheio de amor, o mesmo amor que ela jurara nunca conhecer. Os dias seguintes foram lentos. O sol voltou a brilhar e o deserto começou a florescer. Os rios rasos cortavam o campo como veias azuis, e os pássaros retornavam aos galhos secos. O povo Apache via na recuperação de Corran um sinal divino. O guerreiro escolhido pelos deuses havia sobrevivido, e a mulher branca era agora parte do espírito da tribo. Mas nem todos aceitavam. Os anciãos discutiam em voz baixa. Diziam que o amor entre os dois quebrava o equilíbrio do mundo, que o sagrado e o profano estavam se misturando. Um deles, o mais velho, alertou. O trovão que dá a vida pode também tirá-la. Helena ouvia os murmúrios ao longe, mas fingia não entender. Sua alma estava cega para o medo. Só via o homem que dormia ao seu lado, suando, respirando com dificuldade, mas vivo. Certa manhã, quando o sol começou a nascer, Corran acordou completamente. A febre havia cedido. O olhar dele estava calmo, mas profundo como o próprio céu. Helena, exausta, dormia sentada ao seu lado. Ele observou o rosto dela e, pela primeira vez, sorriu de verdade. Aquela mulher, a estrangeira, a oferenda, a chuva, agora era o seu destino. Ele se levantou devagar, vestiu o colar de couro e saiu da tenda. Do lado de fora, o deserto parecia outro. O chão úmido brilhava. As flores nasciam onde antes havia apenas poeira. Corran ajoelhou-se diante da terra e sussurrou palavras que o vento levou. Obrigado. Quando voltou para dentro, encontrou Helena acordada, observando-o com ternura. Você fala com o céu? Perguntou sorrindo. Ele assentiu e respondeu com o mesmo gesto de sempre, o dedo no peito, depois apontando para o alto. Céu e coração são o mesmo. Ela se aproximou, os olhos marejados. Então,
O céu ama como nós? Corran não entendeu de imediato, mas o silêncio entre eles respondeu. Os dois ficaram frente a frente, sem palavras, apenas o som do vento entrando pela abertura da tenda. E foi então que ele a tocou, leve, como se temesse que ela se desfizesse. O beijo aconteceu como acontece o primeiro raio de uma tempestade, sem aviso, mas com a certeza de que o mundo jamais seria o mesmo depois. A partir daquele dia, tudo mudou. Helena passou a aprender a língua do povo Apache, palavra por palavra. Ria com as crianças, ajudava as mulheres a moer ervas e até participava das danças noturnas. Corran a observava com admiração e um amor silencioso, o tipo de amor que não precisa ser dito, apenas sentido. Mas a paz no deserto é sempre breve. Um dos guerreiros jovens, chamado Teca, começou a olhar Helena com desprezo. Dizia que ela era a culpada por Corran ter desobedecido à vontade dos deuses. Nenhuma chuva vem sem trovão, dizia, e o trovão está guardando o seu rugido. Nessa mesma noite, enquanto todos dormiam, um mensageiro chegou do sul, um caçador que vira os homens do vilarejo reunindo armas e pólvora. Dom Miguel Vargas não aceitara a derrota. Ele havia jurado retornar, e que dessa vez nem os deuses salvariam o selvagem. Corran escutou o relato em silêncio. Helena, que começava a entender as palavras, sentiu o sangue gelar. Meu pai, murmurou, ele vai voltar. Corran segurou sua mão. O destino volta quando a gente tenta fugir. Ela o olhou com desespero. Então vamos embora. Vamos para o norte, onde ninguém nos conhece. Podemos começar de novo. Mas ele apenas balançou a cabeça. O guerreiro não corre do vento. Ele o enfrenta. Naquela noite, Helena não conseguiu dormir. Ouviu o som distante dos lobos, o farfalhar do vento entre as tendas, e sentiu o peso do futuro se aproximando como uma sombra. Sentou-se ao lado de Corran e observou seu rosto iluminado pela chama. Ele dormia sereno, como quem confia no destino, mesmo quando o destino é cruel. Helena, então, pegou a faca dele e a enterrou na areia, junto a uma pequena cruz de madeira que trazia no pescoço desde criança. Fechou os olhos e fez uma prece. Não aos deuses, mas ao amor. Se o céu decidir levá-lo, que leve a mim também. Um raio brilhou ao longe, cortando o horizonte. Era como se o próprio deserto tivesse ouvido. No amanhecer seguinte, o vento trouxe novas pegadas. As aves voavam em círculos e os cães começaram a uivar. Corran se ergueu, olhou para o leste e viu o que mais temia. A poeira levantada pelos cavalos inimigos. A guerra estava voltando e o amor, mais uma vez, seria posto à prova. Helena correu até ele, as mãos trêmulas, o coração em chamas. Prometa que vai sobreviver. Corran segurou o rosto dela com as duas mãos, o olhar firme. A vida é um círculo, Helena. Mesmo se o corpo cair, o amor volta com a chuva. E então, sem mais palavras, ele a beijou uma última vez, como quem sela um pacto com o destino. O som dos cavalos ecoava mais perto a cada segundo, e o deserto, pela segunda vez, se preparava para sangrar. O dia amanheceu em silêncio. Nenhum pássaro, nenhum rastro de vento. Apenas o som abafado dos corações que sabiam o que estava por vir. O horizonte estava manchado de poeira e fumaça. Uma linha escura se aproximando, trazendo consigo o passado que Helena tentou esquecer. Corran montou seu cavalo, a lança apoiada no ombro, os olhos firmes como pedra. Atrás dele, os guerreiros se alinharam em fileiras, em silêncio. Nenhum grito, nenhuma bravata. Apenas o respeito de quem entende que a guerra é um ritual, não uma glória. Helena observava da tenda, o coração em pedaços. Tentou segui-lo, mas duas mulheres a seguraram pelos ombros. Se for com ele, o amor morre. Se ficar, o amor vive, sussurrou uma delas. Mas Helena já não acreditava em escolhas que salvam, apenas em amores que queimam. Ela correu até a beira do campo e gritou o nome dele. Corran virou-se. Por um instante, o tempo parou.
O vento soprou devagar, o sol brilhou mais baixo, e entre eles havia uma distância que nenhuma palavra podia atravessar. Ele ergueu a mão e levou os dedos aos lábios, depois apontou para ela. Um gesto simples, um adeus que prometia a eternidade. A poeira levantou-se quando os cavalos inimigos avançaram. Dom Miguel vinha à frente, o olhar perdido entre o ódio e o arrependimento. Ao lado dele, homens armados com fuzis improvisados e cruzes pendendo do pescoço. Atrás, o deserto e o céu, que começava a se fechar em nuvens pesadas, como se assistisse à própria tragédia que havia ajudado a escrever. O primeiro tiro ecoou como um trovão. Os apaches responderam com lanças e flechas. O ar se encheu de fumaça, gritos e pó. A batalha era feroz, mas silenciosa. Um duelo de almas mais do que de armas. Corran avançava como o próprio vento, desviando de balas, golpeando com precisão. O sangue manchava a areia, o fogo consumia as tendas ao longe. Helena, escondida entre as pedras, rezava para um céu que já não sabia ouvir. Em meio ao caos, os olhos de Corran encontraram os de Dom Miguel. O velho o reconheceu mesmo à distância. Os dois cavalgavam um em direção ao outro, o passado e o futuro prestes a colidir. Quando se cruzaram, o mundo pareceu se partir ao meio. O estampido do tiro misturou-se ao grito do cavalo e ao clarão de um relâmpago. Dom Miguel caiu, mas Corran também cambaleou, a lança ainda cravada no peito do inimigo. O corpo dele se curvou, o sangue escorrendo como uma linha vermelha sobre a terra molhada. Helena correu, ignorando o som dos tiros e dos gritos. Chegou até ele, ajoelhando-se ao seu lado. O guerreiro, ofegante, a olhou com ternura e tocou seu rosto. Não chore, o trovão cumpre o destino. Ela segurou as mãos dele com força. Você é meu destino, gritou soluçando. Não pode me deixar. Corran sorriu, o olhar perdido entre o céu e os cabelos dela. Eu volto, com a chuva. E então o corpo dele tombou, suave como quem se entrega ao vento. O céu desabou. Relâmpagos cortaram o horizonte e a chuva caiu com força, lavando o sangue e apagando o fogo. Os homens fugiram, os cavalos se dispersaram e o deserto inteiro se ajoelhou diante da tempestade. Helena permaneceu ali, abraçada ao corpo dele, sentindo o calor se apagar devagar. A água misturava-se ao sangue e o cheiro da terra molhada subia como um cântico. Ela ergueu o rosto para o céu e gritou, não de dor, mas de amor. O vento respondeu. As nuvens giraram sobre o campo e um raio iluminou o círculo de fogo apagado. Por um instante, jurou ver a sombra de Corran de pé entre as chamas. O corpo feito de luz, os olhos serenos, o sorriso que prometia a eternidade. Ele estendeu a mão. E quando a chuva a tocou, Helena sentiu algo mudar dentro de si. Um calor que se transformou em paz. Dias depois, quando o sol voltou, o povo apache reuniu-se para o último rito. No centro do campo, ergueram pedras em forma de círculo, marcando o lugar onde o trovão caiu. Helena, vestida com as cores do luto, colocou sobre o túmulo dele o colar de dentes de lobo. Depois, ergueu as mãos e deixou o vento levar o colar menor que ela trazia ao pescoço, o da cruz que a mãe lhe dera. Ali, entre a terra e o céu, ela entendeu que o amor não morre, apenas muda de forma. Os anos passaram, o vilarejo desapareceu sob o pó do tempo e a lenda do guerreiro que se ajoelhou diante da mulher branca passou de geração em geração. Diziam que quando as nuvens se juntavam sobre o deserto e o primeiro trovão ecoava, uma sombra surgia no penhasco, a figura de um homem ajoelhado, e ao lado dele, uma mulher de cabelos dourados, e juntos os dois faziam chover. Na última linha de um diário antigo, encontrado décadas depois, entre as ruínas da aldeia, havia uma frase escrita com letras quase apagadas. O amor é o único sacrifício que os deuses realmente entendem. E abaixo dela, assinada com uma caligrafia firme, Helena Vargas. O deserto mudou para sempre. Os anos passaram e a terra, antes estéril, agora florescia em cada estação.
Os rios que nasciam das montanhas já não secavam, e os pássaros voltaram a cantar nas árvores que o vento plantou. Mas ninguém sabia ao certo onde terminava o milagre e começava a lembrança. Os mais velhos diziam que a chuva era um presente de amor, um pacto entre o céu e a terra selado com lágrimas humanas. Os jovens, que cresciam ouvindo as histórias à beira das fogueiras, aprendiam que a cada trovão havia um coração batendo por alguém que já não estava aqui. E assim, entre o pó e o tempo, nasceu a lenda da chuva. Helena viveu entre o povo Apache. Nunca mais retornou ao vilarejo, onde restaram apenas ruínas e ecos de culpa. O nome de seu pai se perdeu nas areias, como tudo o que nasce da arrogância. Mas o nome de Corran cresceu, virou canção, virou vento. Diziam que, nos dias de tempestade, Helena saía sozinha até o penhasco onde o guerreiro tombara. Ficava em silêncio, com os cabelos soltos e os olhos voltados para o horizonte, e ali, quando o primeiro relâmpago riscava o céu, ela sorria. Alguns afirmavam que falava com ele, outros que o via, e havia noites em que o fogo do acampamento tremeluzia, e por um instante, duas sombras se formavam na parede da tenda, a dela e a dele. Com o tempo, o corpo de Helena envelheceu, mas o coração não. Nunca mais amou outro homem. Cuidava das crianças, ensinava as palavras antigas, e quando alguém perguntava o que era o amor, ela respondia: é quando até o céu se curva diante de um coração. Nos últimos dias de sua vida, o céu permaneceu claro e parado, sem uma única nuvem. Os Apaches temeram o presságio. Helena sabia. O deserto, que um dia havia lhe tomado tudo, vinha agora buscá-la de volta. Naquela noite, sentou-se sozinha diante da fogueira e escreveu suas últimas palavras em um pedaço de couro. Quando a chuva voltar, saibam que não é o fim, é apenas o começo de novo. Ao amanhecer, foi encontrada deitada sobre o chão úmido, o rosto voltado para o leste, onde o sol Seu corpo nascia. Parecia leve, sereno, quase sorrindo. E logo, como se o céu esperasse apenas aquele instante, a primeira gota caiu. Os anos se tornaram séculos. O povo Apache foi disperso, as terras foram tomadas e o mundo mudou. Mas a história de Helena e Corran sobreviveu. Nem os rifles, nem o ferro, nem o tempo conseguiram apagar o que a chuva insistia em lembrar. Em cada geração, nasciam crianças com olhos que viam além do véu do real. E em cada tempestade alguém dizia ter ouvido vozes cantando entre os trovões. Eram as mesmas palavras antigas, a língua esquecida dos que amaram mais do que viveram. Diziam também que o deserto guarda um segredo. Há um campo onde as flores só brotam quando chove. Quem passa por ali à noite, sob relâmpagos, jura ver uma mulher caminhando de branco. E ao seu lado, um homem com colar de dentes de lobo. Eles não falam. Apenas caminham juntos até o penhasco, onde o vento sopra e a terra ainda cheira a saudade. Certa vez, um viajante espanhol encontrou o local. Era arqueólogo, curioso demais para o próprio bem. Entre as ruínas de uma antiga tenda, encontrou um medalhão de ferro enferrujado e uma pedra com inscrições estranhas. Mandou limpá-la e, sob a poeira, leu: aqui, o céu se ajoelhou diante do amor. O homem, impressionado, levou a pedra consigo. Mas naquela mesma noite, uma tempestade desabou sobre o acampamento e o medalhão desapareceu. Ninguém mais o viu. Alguns dizem que voltou ao deserto, ao lugar onde pertence. Hoje, quem viaja por aquelas terras sente algo diferente quando a chuva cai. O vento ganha voz, as gotas batem na areia como tambores antigos, e o relâmpago pinta o horizonte em tons dourados, como se o próprio tempo se curvasse diante de uma promessa antiga. E se você parar e fechar os olhos, vai ouvir. Longe, quase misturados ao som da água, dois sussurros se encontram, um em espanhol, outro em Apache, e entre eles o eco de uma jura eterna. O amor volta com a chuva. Dizem que os deuses, comovidos, transformaram Corran em espírito do trovão e Helena em guardiã das nuvens.
ele chama o vento, ela abre os céus. E juntos, quando a terra precisa lembrar que ainda existe beleza no sacrifício, eles voltam em forma de tempestade. Por isso, nas noites de relâmpago, o povo não se esconde. Sai para fora das cabanas, levanta os braços e agradece. Acreditam que cada gota de chuva é uma palavra de amor derramada pelos dois. E o deserto, silencioso, floresce mais uma vez. Não chore pela terra seca, dizem os anciãos. Ela só está esperando que o amor falhe outra vez. E quando a chuva começa, o som é o mesmo de uma promessa antiga. O som de dois corações que nunca aprenderam a morrer. O tempo passou, mas certas histórias não envelhecem. Elas apenas se transformam em vento, em canção, em memória. E se você prestar atenção ao som da chuva batendo no telhado, talvez ainda ouça o eco de dois corações batendo juntos, mesmo depois que o mundo os separou. Porque há amores que não pertencem ao tempo, pertencem ao destino. O destino de Helena e Corhan foi escrito na areia, apagado pela guerra e reescrito pela água. Do sacrifício nasceu a fé, da dor, o milagre. E de um gesto de compaixão, nasceu a lenda que até hoje faz o céu se curvar diante da terra. Os apaches dizem que quando as nuvens se fecham e o primeiro raio cruza o horizonte, é o espírito do guerreiro chamando por ela. E quando a chuva cai, é a resposta de Helena, abrindo o céu para reencontrá-lo. Dois mundos, dois destinos, unidos por um amor que nem os deuses conseguiram apagar. E talvez seja por isso que, em toda tempestade, há algo que nos comove. Porque dentro de cada trovão há um pedaço daquilo que perdemos. E dentro de cada gota, uma lembrança daquilo que ainda amamos. Hoje, o deserto floresce com o nome deles. Os viajantes que passam dizem sentir o vento mudar de direção, como se uma presença invisível os observasse. Alguns juram ver pegadas que desaparecem na lama. Outros dizem ouvir sussurros misturados à chuva. Mas ninguém duvida do milagre. A cada estação, o deserto renasce. E quando as flores douradas brotam sobre a areia, os mais velhos dizem, é Helena sorrindo. E quando o trovão ressoa nas montanhas, os tambores ecoam como outrora, e o povo murmura, é Corhan chamando por ela. Assim, o amor deles vive, não como lembrança, mas como promessa, uma promessa que o céu jamais deixou de cumprir. E agora, se essa história tocou o seu coração, se você acredita que o amor verdadeiro é aquele que desafia o tempo, o destino e até os deuses, então se inscreva no canal. Aqui, cada história é uma carta escrita com alma. Cada palavra é um vestígio de algo que o tempo tentou apagar, mas não conseguiu. E cada vídeo é um lembrete de que o amor, quando é verdadeiro, sempre volta, mesmo que venha com a chuva. Deixe seu comentário dizendo o que sentiu. Conte-me se você também acredita que existem amores que atravessam vidas. E se quiser ouvir mais histórias como esta, de sacrifício, de destino e de amor que resiste ao impossível, ative o sino e permaneça conosco. Porque aqui, no silêncio entre uma história e outra, sempre há um trovão esperando para lembrar que o amor nunca se foi. E quando a próxima tempestade cair, olhe para o horizonte. Talvez seja Helena e Corhan dançando outra vez.